Salve, rapaziada, aqui é Antônio Naro com mais pra vocês. Bom, galera, dessa vez com mais um vídeo muito top aqui pro canal, galera. Hoje trazendo aí MX Grau, galera. Sim, um simulador de fazer grau aí na moto, de empinar moto para celular, super leve, galera, pesando apenas 50 megas e muito top mesmo. Eu instalei ele por curiosidade, que ele tava em alta na Play Store e tô gostando demais do game, galera. É um ótimo passatempo, 100% offline, ele tem alguns anúncios, mas se você jogar ele com Wi-Fi desligado, diminui bastante os anúncios e fica muito bom pra você jogar, galera. Então já vai se inscrevendo no canal, deixando seu like, compartilha com todo mundo e bora lá, galera. Bom, o jogo tem várias modos, galera. Você pode escolher aqui. Todas essas modos aqui dá pra você colocar. Tem a 160, XJ6, XRE, uma Fan, uma Pop 100 e essa motinha aqui é uma Mobilete, então é muito doido mesmo. Então eu coloquei aqui a 160 e bora colocar jogar, galera. O jogo tem os barulhos da moto muito top mesmo, galera. Deixa eu aumentar um pouquinho aqui pra vocês escutarem. Você pode sair no grau já, galera. A moto sobe, ler, ó. E tem ainda, ó. E tem a câmera ainda do guidão, galera. Esbarra a placa, é top demais. Esbarra a rabeta no chão. Então, galera, o jogo é muito top. Simulador de grau. Tem uma pista aqui inteira. É muito top o game, galera. O cara joga igual os caras da vida real mesmo, ó. Igual os caras que manjam do grau aí, ó. E dá aquela jogadinha pro lado mesmo, o piloto aqui, ó. Você sabe, bonito no grau, ó. Toma, toma. Uhul, cruz, galera. Deu um pulão ali, galera. Desacuou meio violento. É muito top, galera, o game. Super leve, viu, galera? Pesando aí. Nu. Credo. Credo. Bora ir aqui no menu e colocar outra moto, galera. Bora colocar essa CG aqui, essa fanzinha. Vai ter um anúncio, galera. 30 segundos de anúncio aí pra você pôr a moto, galera. Mesmo com o Wi-Fi desligado, tô com o Wi-Fi desligado, mas parece que o jogo carrega alguns anúncios aí pra mostrar pra você depois, galera. Mas não tem importância, a gente espera aqui 30 segundos rapidinho, galera. Então já vai se inscrevendo no canal, galera, e também segue lá no Instagram, @Wellington_CW. Tá no sobre do canal e na descrição também. Tá meu Instagram certinho, segue lá pra dar aquela moral, galera. Segue lá e só bora, galera. Vai no canal que todo dia trazendo vídeo, galera. Então todos os dias às 9h46 ou às 6h06 da noite vai ter vídeos aí no canal pra vocês, galera. Então se inscreve aí pra não perder vídeo de FIFA, de PES, de qualquer outro jogo, de Warzone, de Call of Duty, qualquer outro jogo aí pra celular Android e pra PC, galera. Esse aqui parece que tem um barulho mais legal, ó. Parece que eles compraram os packs de som, mas só da primeira marcha. A moto só tem primeiro, ó. Já tá cortando já lá 140. Muito top, galera, muito top mesmo o game. Igual eu falei com vocês também, a gente não pode ficar querendo muito o game, que ele pesa 50 megas, galera. 50 megas só. Mas é muito bem feito os detalhes, galera. Um jogo de 50 megas tá muito bom. Quando eu instalei isso aqui, eu fiquei uns 40 minutos a uma hora jogando sem parar. Nu. Ó, quebradão, ó. Tome grau. Grau na curva, ó. Nós entramos lá dentro do muro lá, galera. Ihu, toma, toma esse quebradão. Barra a placa, ó.
Toma, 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 grau. Galera, mas tem uma moto aqui que ela é um dos barulhos mais top que tem. Essa aqui, ó. Essa aqui tem um barulhinho gostoso, hein? É um barulhinho muito bom, galera. Subaco embaixo, ó. Essa aqui tem um barulho legal, galera. Ela não anda nada não, mas o barulho é legal demais. Toma, toma. Aí, galera, ó. O cara é bom no grau, ó. Ih, você tá doido. Bora colocar aqui uma XJ6 agora, galera, ó. Então, galera, o jogo tem várias modos aí pra você escolher, galera, ó. Coloquei a XJ agora. Vai ficar massa, galera. Então já vai se inscrevendo no canal, galera. Essa tem um barulho bonito, ó. Parece que eles compraram só o pack de som só da primeira marcha dessa também, ó. Ó, jogou de lado ali, viu? Nu! Daqui é rápido, hein? Breng, breng. Nu, que acidente. Ó, o cara foi rolando até agora, galera. J6 retrovisor é bonito, hein, galera. Ó, ele levanta fácil, hein. Eles têm que dar uma atualizada neles e colocar uns packs de som novo, uns bagulho doido, mas é muito top o game. Galera, vamos ver o top speed da CJ. Tá demorando a chegar a 100, hein? Não, parece que eles colocam só a primeira, vai e faz o barulho e volta desde o começo. Isso aí é fácil de fazer. 190, hein? No grau. 190 no grau, ó. Toma grau, então. Toma grau, ó, ó. Nu, que acidente, hein? Então esse foi o vídeo de hoje, hein, galera, trazendo o MX Grau pra vocês aí. Jogo é, de simulador de empinar a moto aí, de fazer grau, pesando apenas 50 metros, galera. Eu recomendo muito você ter ele no seu celular, que o jogo é bem divertido, passa bem o tempo. Tem uns anúncios meio chato, mas se você desligar no Wi-Fi igual eu fiz aqui, você consegue jogar o game de boa, galera. Então esse foi o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha com todo mundo. Um forte abraço, valeu, falou e fui. Fearless. I'm gonna go to bed.